Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estou de volta, professor Emerson, para nós trabalharmos literatura, conhecer novos lugares, conhecer novos personagens e viajar por esse mundo que a literatura permite que a gente viaje. Então, convido você hoje para a gente começar a conversar sobre algo bem interessante, possivelmente você já conheça algo que eu vou falar. Nós vamos falar sobre o quê? O significado de nórdico. Já ouviu essa palavra nórdico? É? Conhece algum filme, alguma série ou algum personagem que tenha vindo deste lugar? Então, olha só. Nórdico significa tudo relativo ao ponto cardeal norte. Sendo assim, os países que estão localizados no norte da Europa recebem esta denominação. Entretanto, a denominação nórdico, quando falamos de países nórdicos, vai além da geografia e inclui somente os países que possuem uma história, tradições e idiomas em comum. Então, olha só que interessante. Então, a gente vai começar aí a falar desses países nórdicos. Possivelmente, você já relacionou com alguma coisa que você tenha lido ou que você tenha visto. Então, é interessante que, olha só, fica lá no ponto cardeal norte. Mas, olha só, nós temos os países nórdicos que vai além de quem? Além da geografia. Não diz respeito somente da geografia. E pra gente começar a esquentar a nossa mente, eu já tenho uma pergunta pra você. Bem fácil, mas olha só. Os países que fazem parte da região nórdica, lembram? Ponto cardeal norte. Os países que fazem parte dessa região, quais são? Vou dar um tempinho para você assinalar e eu já volto. Então, conseguiu pensar em quais desses países fazem parte dessa região nórdica? Será que você já sabia? Será que você precisou pesquisar? Pediu ajuda de alguém para fazer isso? Ou você fez conforme os seus conhecimentos? Será que você conseguiu ver alguns? Ou será que você conseguiu todos os países? Então, olha só. Os países nórdicos englobam Noruega, Suécia, Dinamarca, Islândia e Finlândia, e as regiões autônomas dinamarquesas da Groenlândia e as Ilhas Faroé e a finlandesa Ilhas Åland. Então, esses são os países. Então, agora só para a gente conferir, olha só quais são os países. A Noruega, Dinamarca, Finlândia, Islândia e também a Suécia, esses que são os países que fazem parte da região nórdica. Mas professor, você está aí falando região nórdica, mas onde que fica? Afinal, não conheço muito bem essa região. Olha só, trouxe para vocês o mapa de onde fica essa região nórdica, acompanhando aqui os países. Noruega, Islândia, Finlândia. Então fica nesta região, aquela região lá da Europa. Ixi, professor, agora ficou talvez um pouquinho complicado, porque eu nunca tinha visto esse mapa, mas não se preocupe não, que eu trouxe para vocês um mapa mundi para a gente conferir a distância que está do Brasil. Vamos dar uma olhada? Então, para a gente ter uma noção de onde fica essa região nórdica, olha só, então eu tenho essa região nórdica mais ou menos aqui, fica lá na Europa, no continente europeu, e percebam a distância que está do Brasil. Então, nós temos aí uma distância bem
longa com o Brasil. Então, é interessante nós pensarmos sobre isso, por quê? Porque quando a gente assiste, quando a gente lê alguma coisa, eu posso simplesmente sair de onde eu estou e ir até essa região que parece tão distante, mas a literatura traz essa região para mais próximo de mim. E agora eu te convido para quê? Para nós testarmos os nossos conhecimentos. Não se preocupe caso você não saiba, não entre em pânico, certo? Mas eu trouxe algumas coisas para ver se vocês conseguem relacionar. Olha só. Relacione as deusas, prestem atenção, deusas, tá? As suas principais características. Então eu tenho três deusas e ali três características. Será que você consegue relacionar essas deusas às características? Um tempinho para você e eu já volto. Então, será que ficou fácil? Nós temos apenas três deusas. Então, nós temos ali Freia, Frigga e Hel. Deusa da fertilidade e mulher de Odin. Deusa mãe do amor e da luxúria e filha de Njord e Skad. Deusa do inferno e filha de Loki. Olha só, esse nome talvez você já conheça. Vamos saber, então, quem é a deusa da fertilidade e mulher de Odin? Então nós temos quem? A Frigga. E depois, deusa mãe do amor e da luxúria. E filha de Njord e Skad, nós temos a Freia. E por último, claro, deusa do inferno e filha de Loki, nós temos Hel. Tudo bem, nós vimos então três deuses. Na mitologia nórdica, existem muitos outros deuses, certo? Mas eu trouxe para vocês alguns que são os principais. Agora nós vamos ter mais alguns para vocês fazerem a mesma atividade, tentar relacionar aí as características ao nome desses deuses. Olha só, o próximo nós temos então Odin, Freyr, Tyr e Vidar. Será que você consegue relacionar aí ou pensar em quais poderiam ser as características desses deuses? Vou dar um tempinho para você e eu já volto. Então, conseguiu relacionar aí, conseguiu pensar, pesquisou alguma coisa a respeito? Então vamos verificar. Olha só, maior dos deuses vikings, o pai dos deuses. Esse fica um pouco fácil, né? Quem é esse? O Odin. Depois nós temos deus do combate e filho de Odin e Frigg. Então nós temos quem? O Tyr. E depois, deus da vingança, filho de Odin, nós temos Vidar. E por último, deus da abundância e irmão de Freia. Quem foi que sobrou?
Freyr. Então, nós temos aí as características desses deuses. Mas não acabou ainda não. Nós temos mais alguns. Então, olha só. Nós temos agora o Brag, Balder, Njord, Thor e Loki. Vou dar um tempinho pra você e eu já volto. Então, percebeu que aqui nós temos alguns nomes que são conhecidos? Então, talvez a gente consiga ali relacionar com mais facilidade. Mas vamos começar então. Olha só. Meio gigante, meio deus. Ele é considerado o pai das mentiras. Nós temos quem? O Loki. Já ouviu falar desse nome? Depois, deus da justiça e filho de Odin e Frigga. Nós temos Balder. Deus do trovão e filho de Odin. Esse é fácil, né? Olha só, nós temos o Thor. Deus protetor dos navegadores. Nós temos, então, Njord. E por último, claro, Deus mensageiro da poesia e sabedoria. Nós temos o Brag. Bacana, né? A gente saber tudo isso. Mas na mitologia nórdica, não fica só nos deuses, não. Nós temos quem? Nós também temos as criaturas nórdicas. Se você conhece um pouquinho sobre mitologia, seja qual mitologia for, certo? Não importa se é nórdica, se é a egípcia, tá? Ou se nós temos então a Grécia, nós temos todos esses mitos sendo contados, ou até mesmo os mitos indígenas. Então, a gente sabe que nós temos quem? Algumas criaturas, né? Algumas criaturas que mexem ali, talvez com sobrenatural, com magia, algo nesse sentido. Trouxe pra vocês, para a gente matar um pouquinho da curiosidade, não todos, claro que é impossível a gente marcar aqui todos, mas trouxe alguns que mais aparecem. Primeiro, os anões. Quem são os anões? Seres que possuíam elevada inteligência. Olha que bacana. Os jotuns, gigantes que tinham poderes especiais. Monstros, também chamados de bestas, possuíam poderes sobrenaturais. Valquírias são as servas de Odin. E os elfos, belas criaturas imortais com poderes mágicos e que se assemelham aos humanos. São habitantes das florestas, fontes e bosques. Então, essas são algumas das criaturas nórdicas. E se você conhece um pouquinho que você conheça aí dessa mitologia nórdica, você sabe o quê? Que nós temos os nove mundos. Nove mundos lá dessa mitologia. Trouxe para vocês, a gente não vai se aprofundar nesses nove mundos, mas trouxe para vocês, só para vocês conhecerem. Então nós temos quem? Nós temos Asgard, a casa dos deuses. Depois, Alfheim, causa dos elfos. Muspelheim, terra do fogo. Vanaheim, casa dos Vanir. E Midgard, lar dos humanos. É importante pensar nesse nome, Midgard, certo? Que é o lar dos humanos. Depois nós temos Nidavellir, ou Svartalfheim, casa dos anões. Niflheim, mundo da névoa. E Jotunheim, casa dos gigantes. E por último, lá embaixo, fica quem? Helheim, casa dos mortos desonestos. Nós conhecemos com outro nome, certo? Agora, nós vamos para algumas curiosidades sobre
o gênero mito. Porque nós estamos falando, trazendo aí essa ideia de mito. Já mostrei para vocês onde fica aquela região nórdica, mas eu trouxe algumas curiosidades para vocês sobre esse gênero mito. Olha só. Primeiro nós temos o quê? Nós temos histórias. Então os mitos são histórias. Histórias que são contadas, certo? Depois nós temos o povo. É o povo que vai contar essas histórias. Mas como que eles vão fazer isso? Eles vão fazer pela oralidade. Lembrando que começou lá na oralidade. Hoje nós temos sim inúmeros textos falando sobre a mitologia, descrevendo essa mitologia, esses acontecimentos, né, por escrito. Mas ele iniciou como? Iniciou na oralidade. Outra curiosidade é o quê? É que ele é atemporal, milenar. Ou seja, faz muito, muito tempo que esses mitos estão já rolando aí pela sociedade, vão sendo contados. E ele é atemporal porque a gente acaba não sabendo que tempo que foi isso que aconteceu. Será que eu consigo pegar aquele mito que foi contado há tanto tempo e trazer para coisas de hoje? Será que isso é possível quando a gente pensa na questão desses mitos? Por quê? Porque nós temos quem? A explicação. O mito tem a ideia de explicar alguma coisa, algum fato que para nós fica desconhecido. Então ele vem trazer essa ideia de explicação, explicar alguma coisa, explicar como surgiu o mundo, por exemplo, explicar como surgiu o céu, como surgiu a terra e assim por diante. Depois nós temos o quê? A ideia de ensinamento, traz ali um ensinamento, vai ensinar alguma coisa para aquelas pessoas. Então essa oralidade vai trazer essas ideias. Nós temos também crenças de povos antigos. Então vai mexer bastante com a crença de povos antigos. Então prestem bem atenção. Crenças de povos antigos. Às vezes a gente faz a leitura do mito, a gente fala, nossa, mas isso não tem nada a ver. Mas não, nós temos que pensar que trata-se de crenças de outros povos, de outros tempos, certo? Depois, nós temos seres sobrenaturais, isso é muito comum de ter nos mitos, os seres sobrenaturais. E, por último, a última curiosidade para vocês é temáticas universais. Vai falar aí de vários temas, certo? Então, nós já sabemos um pouquinho sobre esse gênero mito, bem pouquinho, claro, vai muito mais do que isso, nós sabemos um pouquinho, e eu te convido para nós conhecermos o nosso autor de hoje. O nosso autor de hoje chama-se Neil Gaiman. Já ouviu falar dele? Então, nós temos esse autor, o Neil Gaiman, que é quem? Neil Gaiman nasceu em Hampshire, Inglaterra, e hoje vive perto de Minneapolis, nos Estados Unidos. Descobriu seu amor pelos livros na infância e devorava as histórias de C.S. Lewis, J.R.R. Tolkien e James Rank Cabell e Edgar Allan Poe, entre outros autores. Será que você reconheceu alguns nomes ali que ele gostava? Certo? Será que pensou aí, já em algum momento, você já leu algum texto desses autores? Então nós temos aqui, nós temos o criador, né, o escritor de Nárnia. Já ouviram falar de Nárnia? Depois nós temos aqui do Senhor dos Anéis. Olha como até mesmo as histórias acabam sendo parecidas, né? Se a gente for pensar naquilo que a gente falou das criaturas mágicas, anões, elfos. Então a gente também encontra aqui no Senhor dos Anéis. Mas vamos continuar falando do nosso autor. Olha só, começou a carreira como jornalista, mas logo o talento para construir tramas e universos únicos o levou para o mundo dos quadrinhos, com a aclamada série Sandman, e depois para a ficção adulta e infanto-juvenil. Suas obras receberam inúmeros prêmios e medalhas e foram adaptadas em bem-sucedidas versões para cinema, televisão e até ópera. Então, nós sabemos que esse nosso escritor é um escritor bem famoso. E eu trouxe para vocês duas obras dele, apenas duas obras, ele tem mais obras, mas eu trouxe duas obras que são Deuses Americanos, escrito por ele, e um bem conhecido que também foi
adaptado para o cinema, que é quem? Coraline. Então nós temos essas obras. Trouxe apenas essas duas. A que nós vamos fazer a leitura hoje saiu desse livro chamado Mitologia Nórdica. E tem o título Antes do Princípio e o que veio depois. Esse mito que o Neil Gaiman vai nos contar, ele é dividido em três partes, certo? Então nós vamos começar com a primeira parte. Acompanhe comigo. Olha lá. Antes do princípio, não havia nada. Nem terra, nem paraíso, nem estrelas, nem céu. Existia apenas o mundo feito de névoa, sem forma nem contorno, e o mundo feito de fogo, eternamente em chamas. Ao norte ficava Niflheim, o mundo escuro. Nele, 11 rios venenosos cortavam a névoa, originários do mesmo poço em seu núcleo, o turbilhão barulhento chamado Vergelmir. Niflheim era mais frio que o próprio frio, com uma névoa cerrada e turva encobrindo tudo. Os céus eram ocultados pelas brumas e o chão era encoberto pelo nevoeiro gelado. Em Muspel, no limite do fogo, onde a névoa se transforma em luz, onde a terra termina, ficava Surt, que existia antes dos deuses. Ele está lá agora. Surt carrega uma espada flamejante e para ele a lava borbulhante e a névoa congelante são como uma. Sabe-se que no Ragnarok, no fim de tudo, e só então, Surt deixará seu posto. Ele sairá de Muspel com sua espada flamejante e espalhará o fogo pelo mundo. E, um a um, os deuses cairão diante dele. Fizemos a leitura introdutória, certo? Dessa parte da mitologia antes do princípio. E agora eu já tenho uma pergunta para você. Olha só. Como você imagina que seria o princípio de tudo segundo a mitologia nórdica? Prestem bem atenção, nós temos inúmeras mitologias. Mas de acordo com a mitologia nórdica, como que você acha que isso pode ter acontecido? Vou dar um tempinho para você e eu já volto. Então, conseguiu pensar aí como seria, né, o início de tudo para a mitologia nórdica? Agora a gente vai para a segunda parte para ver se a gente descobre, para ver se aquilo que você pensou tem a ver mesmo com o que aconteceu. Então, olha só. Entre Muspel e Niflheim havia o vazio, um lugar sem forma, uma lacuna de nada. Os rios do mundo feito de névoa escoavam para esse vazio, que era conhecido como Ginnungagap, a garganta do abismo. Ao longo de um tempo imensurável, os rios venenosos se solidificaram e, pouco a pouco, formaram enormes geleiras na região entre o fogo e a névoa. Ao norte, o vazio era preenchido de névoa congelada e calotas de gelo, mas, ao sul, mais próximo do mundo feito de fogo, as brasas e fagulhas de Muspel encontravam as geleiras, e ventos mornos da terra em chamas deixavam o ar acima do gelo, suave e agradável, como um dia de primavera. No lugar onde o gelo e o fogo se encontravam, o gelo começou a derreter, e nas águas derretidas, a vida floresceu. A criatura tinha a forma de uma pessoa maior do que mundos inteiros, mais alta do que qualquer gigante que já existiu ou existirá. Não era homem nem mulher, mas os dois ao mesmo tempo.
Esse ser era o ancestral dos gigantes. Ele chamava a si mesmo de Ymir. Ymir não foi a única vida gerada pelo derretimento do gelo. Uma vaca sem chifres, muito maior do que nossa mente pode conceber, também surgiu. A vaca lambia os blocos de gelo salgado para se nutrir, e 4 rios de leite fluíam de suas tetas. Era esse leite que alimentava Ymir. O gigante bebia o leite e crescia. Ymir batizou a vaca de Aldumla. A língua rosa da vaca lambia os blocos de gelo e deles surgiram pessoas. No primeiro dia, deixou à mostra apenas o cabelo de um homem. No segundo, a cabeça. Então, no terceiro, a forma completa foi revelada. Esse homem era Buri, o ancestral dos deuses. Ymir dormia e em seu sono deu à luz. Um gigante homem e uma gigante mulher nasceram de debaixo de sua axila esquerda, e um gigante de 6 cabeças nasceu de suas pernas. 2 filhos de Ymir descendem todos os gigantes. Buri escolheu para si uma esposa entre esses gigantes, e eles tiveram um filho, que chamaram de Bor. Bor desposou Bestla, filha de um gigante, e juntos tiveram 3 filhos, Odin, Vili e Vê. Odin, Vili e Vê, os 3 filhos de Bor, chegaram à idade adulta. Enquanto cresciam, viam ao longe as chamas de Muspel e a escuridão de Niflheim. Mas sabiam que ir a qualquer um desses lugares seria a morte certa. Os irmãos estavam presos para sempre em Ginnungagap. O vasto vazio entre o fogo e a névoa era como não estar em lugar algum. Não havia mar nem areia. Não havia grama, pedras, terra, árvores, céus ou estrelas. Naquele tempo, não havia mundo, não havia céu e não havia terra. O vazio não ficava em lugar algum. Era apenas um espaço sem nada, esperando para ser preenchido com vida e existência. Agora que nós fizemos mais uma parte da leitura, né, estão tentando pensar aí na construção desse mundo. Vocês viram como era interessante lá no início trazer para vocês aqueles 9 mundos, porque esses mundos vão aparecendo, né, nessa mitologia. Eu tenho uma pergunta para vocês pensarem. Olha só. Se você estivesse no lugar de um desses deuses, o que gostaria de criar para preencher o vazio? Será que a gente consegue pensar, né, o que a gente poderia criar para preencher o vazio que vocês viram que está no vazio? Será que aquilo que a gente vai pensar é a mesma coisa que os deuses vão criar? Vou dar um tempinho para você e eu já volto. Quando a gente para pensar, né, nessa possibilidade de criar as coisas ali, do nada, desde que não havia nada, as possibilidades de criação são muitas. Será que você pensou aí nessas coisas que já existem, ou será que você pensou muito além em algo que ainda não existe? Porque se a gente for pensar ali na nossa história, certo? Nesse mito, nós temos que pensar que nada existia. Tudo seria criado do zero. Então, as referências para se criar alguma coisa, né, eram
poucas, eles tinham que realmente inventar. Porque quando a gente pensa em criar alguma coisa, às vezes a gente já pensa em algo que já foi criado, talvez só modificando. Mas diferente dos nossos deuses ali, eles tinham que, desde o princípio, criar. Então, vamos continuar a nossa história para ver se alguma coisa que você iria criar aí coincide com a história. Olha só. Chegar o momento da criação. Vê, Vili e Odin se entreolharam e discutiram sobre o que deveria ser feito ali no vazio de Gimungagap. Falaram sobre o universo, sobre a vida e sobre o futuro. Odin, Vili e Vê mataram o gigante Ymir. Era necessário. Era a única forma de criar os mundos. Isso foi o princípio de todas as coisas. A morte que tornou toda a vida possível. Agora eu paro um pouquinho só para chamar a atenção de vocês para essa última parte. Olha só que bacana. A morte que tornou toda a vida possível. Chega a ser até um tanto poético quando a utilização dessas palavras. Por que que isso aconteceu? Porque se não tivessem matado o gigante, todo o resto não seria possível. Bacana, né? Quando a gente pensa aí em como essa linguagem está sendo utilizada. Mas vamos continuar a nossa história. Os três apunhalaram o enorme gigante. Sangue rompeu do cadáver de Ymir em quantidades inimagináveis. Rios de sangue salgado, como o mar, e cinza, como os oceanos, jorraram numa torrente tão repentina, tão poderosa e tão profunda, que varreu e afogou todos os gigantes. Apenas dois. Bergelmir, neto de Ymir, e sua esposa sobreviveram, subindo em um tronco que os carregou como um barco. Todos os gigantes que existem e tememos hoje são descendentes deles. A partir da carne de Ymir, Odin e os irmãos moldaram a terra. Seus ossos foram empilhados para formar montanhas e desfiladeiros. Toda rocha e todo seixo, toda areia e todo cascalho que vemos hoje foram criados a partir dos dentes e dos fragmentos de ossos de Ymir, quebrados e esmagados por Odin, Vili e Vê durante a batalha contra o gigante. Os mares que rodeiam os mundos são o sangue e o suor de Ymir. Ao erguer os olhos para o céu, contemplamos o interior do crânio do gigante. As estrelas que vemos à noite, os planetas e todos os cometas e estrelas cadentes são fagulhas que escapam das chamas de Muspel. E as nuvens? Já foram o cérebro de Ymir. E quem pode dizer o que eles estão pensando, mesmo agora? Olha só, quando a gente lê, termina essa segunda parte, então a gente está vendo ali a criação sendo feita, criando as coisas, criando o mar, criando o céu, as estrelas e também as nuvens. Então, quando a gente pensa nessa questão da criação, lembrando, dentro dessa ideia da mitologia nórdica, é interessante porque a gente consegue, né, viajar nessa ideia e imaginar realmente como que isso estaria acontecendo naquele momento. A gente sabe que são retratados, né, essa criação de formas diferentes, em lugares diferentes, com crenças diferentes. Então a gente consegue imaginar como tudo isso acontece. Agora nós vamos para a terceira e última parte dessa, né, como teria acontecido esse início, né? Lembrando que começaram a construir, a fazer, a criar as coisas, mas sabemos que nem tudo foi criado ainda. Então, te convido para me acompanhar nessa leitura. Olha lá. O mundo foi feito no formato de um círculo plano e ao seu redor está o oceano. Os gigantes vivem na periferia, próximos aos mares mais profundos. Para manter os gigantes afastados, Odin, Vili e Vê ergueram um muro a partir dos cílios de Ymir, construindo-o em torno da parte central do mundo. Eles batizaram de Midgard, tudo o que havia dentro desse muro. Mas Midgard não era habitada. Tinha belas paisagens,
Porém, ninguém caminhava por suas campinas, nem pescava em suas águas cristalinas. Ninguém explorava as montanhas rochosas, nem contemplava as nuvens no céu. Os irmãos sabiam que nenhum mundo é mundo até ser habitado. Os três vagaram por todos os lugares, procurando por sinais de vida, mas nada encontraram. Até que, na orla de seixos à beira do oceano, se depararam com dois troncos lançados ali pelas marés. Agora, vou fazer uma pausa nessa nossa leitura, que nós fizemos ali a leitura introdutória dessa terceira parte, e eu já tenho uma pergunta para vocês. Vocês perceberam que algumas coisas já existem. No entanto, né, continua vazio. Por quê? Porque ninguém está usufruindo dessas coisas que existem. Então, a gente vai tentar nos antecipar. Como os irmãos poderiam resolver o problema de um mundo inabitado? Ah, professor, criando as pessoas. Ah, mas como que essas pessoas poderiam ser criadas? Nós sabemos que temos aí inúmeras, né, mitologias dizendo sobre como as pessoas foram criadas. Mas será que você consegue pensar nessa mitologia nórdica, como que eles criariam as pessoas? Vou dar um tempinho para você e eu já volto. Então, pensou aí como que esses deuses vão criar as pessoas? Porque afinal, o que adianta nós termos ali tanta coisa, né, no mundo se não tem quem possa usufruir? Então, vamos ver se a gente consegue descobrir como eles fizeram isso e também se aquilo que você pensou de como eles, né, criariam as pessoas coincidiu aí com o texto. Então, olha só. O primeiro era um tronco de freixo. O freixo é uma árvore bela e flexível, de raízes profundas. A madeira é boa para entalhar e não quebra nem racha. Do freixo, fazem-se bons cabos de ferramenta ou hastes de lança. O segundo tronco estava bem ao lado do primeiro na praia, tão perto que os dois quase se tocavam, e era um tronco de olmo. O olmo é uma árvore graciosa, mas sua madeira é rígida o bastante para ser transformada em tábuas e vigas resistentes. Com o olmo, é possível construir uma casa ou um salão. Os deuses pegaram os dois troncos, colocaram-nos de pé na areia, da altura de uma pessoa. Odin os segurou e um de cada vez soprou a vida para dentro deles. Agora não eram mais troncos mortos em uma praia. Estavam vivos. Vili deu-lhes vontade própria,
deu-lhes inteligência e motivação. Então podiam se mover e desejar. Vê esculpiu os troncos, deu a eles a forma humana. Esculpiu suas orelhas para que então pudessem ouvir. Seus olhos para que então pudessem ver. E seus lábios para que então pudessem falar. Os dois troncos na praia agora eram duas pessoas nuas. Vê esculpiram um deles com genitais masculinos, então decidiram esculpir o outro como uma mulher. Os três irmãos fizeram roupas para a mulher e para o homem, para que se cobrissem e se mantivessem aquecidos naquele borrifo gelado do mar, naquela praia à beira do mundo. Finalmente, deram nome às pessoas que tinham criado. Chamaram o homem de Ask, que significava freixo, e a mulher de Embla ou Homo. Ask e Embla foram o pai e a mãe de toda a humanidade. Todo ser humano deve sua vida a seus pais, e aos pais deles, e aos pais que vieram antes dos pais deles. Se voltarmos o bastante no passado, descobriremos que deles descendem as famílias de todos nós. Embla e Ask fizeram de Midgard seu lar, na segurança por trás do muro que os deuses ergueram com os cílios de Ymir. Lá construíram suas casas, protegidos de gigantes e monstros e de todos os perigos à espreita nas terras selvagens. Em Midgard, os dois puderam criar seus filhos em paz. É por isso que Odin é chamado de pai de todos, porque ele foi pai dos deuses e porque soprou a vida nos avós dos avós de nossos avós. Quer sejamos deuses ou mortais, Odin é o pai de todos nós. E assim termina essa parte, né, da mitologia, essa que conta como foi antes do princípio e o que veio depois. Gostaram de conhecer ou gostaram de ler já? Talvez você conhecia já mais ou menos essa história, ou conhecia muito bem essa história, gostou de rever, né, essa história. E se você não conhecia, gostou de saber, ficou interessado em conhecer um pouquinho mais sobre a mitologia nórdica? Agora, eu convido você para nós fazermos uma atividade bem simples, certo? Nós vamos comparar os conhecimentos, aqueles conhecimentos que você tem, certo? A respeito do princípio, como foi o princípio das coisas, com o texto de hoje. Tem algumas semelhanças? Então marque ali umas duas ou três semelhanças daquilo que você conhece, tá? Com aquilo que nós fizemos a leitura hoje. E as diferenças? Quais são as diferenças de que nós temos daquilo que você conhece para aquilo que foi lido hoje? Vou dar um tempinho para você e eu já volto. Claro que eu sei que dependendo, né, dos seus conhecimentos, muita semelhança vai aparecer ali e também muita diferença. Como você já sabe, fico eu curioso aqui para saber o que é que você marca aí. Infelizmente, nossa aula chegou ao fim, mas eu deixo para vocês o meu abraço e te espero na nossa próxima aula. Até lá!